esse bolo, gente, nós vamos colocar os ingredientes líquidos no fundo do nosso liquidificador. Então, nós vamos usar 4 ovos grandes, viu? E bonitos, né? 4 ovos. Nós vamos colocar aqui, gente, a manteiga. Manteiga. Xícara de leite. Então vou usar esse leite e vou abrir aqui o meu leite de coco. Vai ter uma xícara de leite de coco e uma xícara de leite de vaquinha. Tá bom? Então vamos lá. Ai, uma xícara de leite. De leite. E vamos colocar aqui uma xícara, ó. A mesma medida aqui, gente, ó, tô doida. É aqui mesmo, aqui, ó. Mais uma dessa aqui de leite de coco, gente, ó, que delícia. Leite de coco. 2 de leite de coco. Gente, as meninas tá lá no quintal brincando, tá correndo, tá gritando, brincando. Graças a Deus, tá tudo bem. Então, gente, criança pulando, correndo, gritando, é sinal de bênção. Os meninos tá tudo com saúde, tá feliz. E é isso que importa. Então, 2 latinhas de milho verde, dessas de supermercado mesmo, viu, gente? Mas se você for lá na feira, comprar aquela espiga de milho maravilhosa, cortar o milho e tal, você pode medir 2 latas daquele milho fresco e fazer também essa receita. Vai ficar muito bom também. E aqui, já coloquei o meu leite, coloquei a manteiga, coloquei os ovos. Aqui eu vou acrescentar 1 lata de açúcar. Quem gosta mais docinho, pode colocar um pouquinho. Aqui agora, gente, eu vou dar uma batida primeiro. E vou colocar também 200 gramas de queijo ralado. Pronto. Então, vou dar uma batida nisso aqui primeiro. Depois que isso aqui bater, gente, eu vou acrescentar o flocão e o pão royal e a farinha de trigo. Porque esse aqui tá mais líquido, deixa bater bastante para poder dar uma liquidificada melhor. De milho, de flocão, gente, aquele flocão do bolo que eu fiz aqui no canal, de flocão cremoso com requeijão. Quem não assistiu, assista que vocês vão adorar. É um bolo fantástico, é um bolo que não tem como errar, é um bolo que não tem como faltar no seu dia a dia. Então aqui, flocão. Vamos acrescentar 1 xícara de, oh, gente, ó, 2 colheres de farinha de trigo, colheres, colheres, por favor, eu tô doida, é porque eu tô com sentido nas meninas lá fora, né, porque a gente coisa, mas a gente fica preocupado com as meninas lá fora, né, gente, vocês não reparam não que eu sou assim mesmo, meio destrambelhada assim. Então aqui vou gastar também, gente, aqui uma pitadinha de sal, tá bem, pra dar aquele, ó, o segredo, tá bem? Então aqui nós vamos bater mais e mais um tiquinho. Gente, depois da minha massa bem batida, bem liquidificada, ó, tá maravilhoso aqui o meu bolo. Eu vou acrescentar aqui, gente, 1 tampinha de fermento químico. 1 tampinha dessa equivale a 1 colher cheia de fermento em pó. Então, 1 tampa dessa cheia de pó royal. Tá? Olha, eu fazendo propaganda. Jesus amado. Tô ganhando nada, gente. Pó royal, me contrate para fazer propaganda para vocês. Estou muito afim. Então, gente, ó, aqui
não pode bater muito. O pão royal não pode ser liquidificado. Então, eu vou só dar uma misturada naquele pulsar. Só para misturar ele. Gente, o povo tá lá fora. Minha mãe mexendo no jardim, as meninas brincando. E as netas mexendo com alguma coisa que não pode ir lá fora. Ó, aqui eu vou pegar uma forma bem grande, gente, untada aqui, ó, com fubá, viu, que eu coloquei. Quem quiser untar e passar o flocão também pode, mas eu quis usar o fubá mesmo, tá? Ele é bem uma massa mais líquida mesmo. Mas depois que assar, né, gente, isso aqui vai se tornar um verdadeiro pudim, uma coisa assim, que eu não sei nem explicar pra vocês o tamanho da gostosura. Aqui, gente, depois da massa aqui, nós vamos colocar requeijão cremoso. Né? Então vamos lá, vamos colocar colheradas de requeijão cremoso. Gente, é impressão minha ou eu sou a louca do requeijão cremoso? Que eu acho que toda receita minha aqui no canal tem requeijão cremoso. Meu Deus do céu. Acho que é pra ver se eu ganho patrocínio, né? Quem dera. Meu Deus. Que eu chegue, gente, a 1000 inscritos. Mais florzinha? Não, meu Deus, coisa mais linda. Mamãe vai pegar, peraí, que a mamãe pega. Tadinha não, filha, pode me dar. Ela tá roncando? Na onde? Na sua avó, né? Aqui, seu cabral. Fica não, aí deve ser que sua avó tá cortando as plantas lá e tirou. Ô, gente, sem fugir do foco aqui da receita, mas eu coloquei uma embalagem todinha de requeijão aqui no meio, tá? Então, sem bateção aqui. Aí eu vou pegar cubinhos assim, ó, gente, de goiabada e vou colocar no meio. Tem gente que gosta de fazer aquela geleia de goiabada, aquela... Ah, não sei, uma calda, né, de goiabada e jogar por cima do bolo depois que ele assa. Mas aí fica a critério de cada um. Eu prefiro assim, com os pedacinhos no meio. Não sou muito amante de coisas muito doces assim, cheio de doce, não. Então, eu prefiro colocar os pedacinhos porque... É, você come um pedaço que não tem, aí você morde um pedaço que tem a goiabada. Então, assim, eu acho isso chique, sabe? Você encontrando os pedacinhos de goiabada no meio. Então, vamos distribuir esses pedacinhos de goiabada aqui pelo bolo inteiro. Eu vou colocar esse bolo para assar, gente, por volta de 35, 40 minutos. Aqui a parte do requeijão com a goiabada aqui, ó, esse pedacinho aqui, ó, a goiabada aqui no cantinho. Vou pegar um pedaço de requeijão aqui, o requeijão aqui, ó, com a goiabada, ó, pelo amor de Deus, tá até quente, ó. Maravilhoso. Gente, quero falar com vocês aqui, até limpando a boca aqui, que eu tava comendo bolo, fiquei com a boca um pouquinho suja, mas eu quero pedir vocês desculpa pelo tanto que às vezes eu falo nos vídeos, mamãe, e às vezes tem mamãe. Gente que entra com o intuito de assistir a receita e não quer ver outras coisas, mas eu prometo que os próximos vídeos que eu fizer de receita, eu vou gravar somente a receita sem falar nada, tá bem? Vou só falar que é, qual que é a receita e já vou começar a receita. Tá bem? Então, essa foi a última receita que eu gravei nesse formato de falação e depois de receita, viu? E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo.
apesar da falação. Mas eu gosto de conversar e gosto de, sei lá, de falar, de falar muito. Meu marido até fala que eu tenho necessidade de conversar e eu tenho mesmo. Muita necessidade de falar até. Aí quando eu pego assim, já tô falando sem parar. Então, vocês me desculpem, mas eu vou fazer outros vídeos em que eu falo muito, em que eu converso bastante, em que eu interajo com as minhas meninas e com todo mundo. E vou trazer outros vídeos aí durante a semana, tá bem? Eu prometo que eu acho que eu vou começar a gravar todo dia ou quase todos os dias. Ultimamente eu tô soltando vídeo um dia sim, um dia não. Estou ainda fazendo teste de dia, dos dias em que eu posto os vídeos. Mas eu tô gostando de colocar sempre nesse horário que eu coloco, que é depois das 8 da noite, por volta de 9 horas. É isso, viu, gente? Então, muito obrigada por você que assistiu meu vídeo, em que você ficou me escutando. E se você não me viu até o final, foi uma pena, porque eu gosto de falar, então eu preciso de pessoas para poder me dar atenção. Gente, me dê atenção, por favor. Se inscreva aqui no meu canal, ative o sininho, deixe o seu gostei, fique aqui com a gente e vamos que tem muita coisa para vir aí, tá beleza? Então, assim, vem muita coisa na minha cabeça, fui querendo falar, mas eu não vou falar agora não, tá bom? Beijinho para vocês, boa noite, tchau. Boa noite, bom dia, boa tarde, eu não sei que hora que a pessoa vai ver o vídeo, né? Então, tchau, tchau, tchau.